Fala pessoal, beleza? Esse aqui é meu primeiro vídeo, minha primeira compra do AliExpress. Recebi hoje, ainda está constando lá no código de rastreamento que vocês vão ver aí embaixo. Ainda como se estivesse lá na China ainda, só que recebi hoje. Demorou até o código de rastreamento, ainda está constando como se tivesse nem chegado no Brasil. Demorou apenas 19 dias, muito rápido. Não sei se veio como gift, mas ele colocou $3, mas foi 11, R$22. Esse mesmo produto no Brasil custa R$60. Para mim saiu por R$24 com frete grátis. Agora vamos abrir. Levei sorte, né? Primeira de 23 compras, falta receber mais 22. Esse aqui é o 23. Caso for 23, comprei 23 produtos, cada um vai vir separado, lógico. Nenhum vai estourar $50. E enquanto eu for recebendo, vou postando para vocês aí. Vamos ver aí. Isso aqui, para quem não sabe ainda, é um barramento, peça para som de carro. Agora eu vou abrir aqui para ver se veio tudo ok. Eu apenas tirei aqui o meu nome, só uma precaução mesmo. Aí vamos ver agora, só um minutinho. Abri aqui. Muito bem embrulhado. Vamos ver aqui, está tudo ok. Muito bem embrulhado. É isso mesmo, barramento para som automotivo. O Brasil é caro pra caramba, paguei baratinho, recebi bonitinho. Tá aí, ó. Organizar agora meu som. Só ver tem ideia do tamanho. Pequeno, mas é caro, hein? Tudo ok. Valeu pessoal, semana devo estar recebendo mais, estarei postando mais vídeos, beleza? A descrição de tudo sobre quem comprei, datas, código de rastreamento, vocês vão ver abaixo aqui do vídeo, na descrição do vídeo. Valeu, obrigado a todos, até a próxima.